Cê é louco. Então, eu escolhi a fita para representar a imagem desse shape aqui, porque a fita é o que eu tinha quando eu comecei a andar de skate, de música que fosse realmente meu, que eu fazia do jeito que eu queria na época, gravava do vinil, gravava do rádio, ficava esperando a música certa tocar. E depois de um tempo a gente descolou o Walkman e era com ele que a gente saía pra sessão. Eu não andava com o Walkman no bolso direto, só até chegar na sessão. Na sessão mesmo não andava não. Mas tinha umas pessoas que andavam com o Walkman na pochete, preso no cinto. Anos 80, né? Aquele sofrimento que você tá ligado. Eu coloquei o 40 também pra representar a minha idade atual, pra simbolizar, marcar essa época, porque é a duração da minha fita até então. Espero ir além, espero continuar representando. Enquanto eu puder girar a fita na caneta, a gente vai. É assim. O modo que mais me marcou, acho que foi o primeiro da Future, porque era o reinício de uma parceria. Era o Não do Corduco, logo depois que saiu o disco. Pra mim foi um retorno à minha casa, a casa que eu ajudei a construir. Querer eu quero, mas como disse o Ronaldo, o cérebro sabe o que fazer, as pernas não correspondem. Então vamos tentar, porque eu tenho que aprender as manobras tudo de novo, todo dia. Sim, vai demorar, mas eu vou acertar. Tony Hawk deu 900 com 48, mano. Se eu não der feedback com 50, posso parar agora. Vamos ali pra você ver. Pop like is hot, né, moleque? Quando a gente pode, a gente quer luxo também. Pra mim, particularmente, lado B, 8.0, da hora, azul, firmeza. Mas isso não quer dizer que o lado A não seja da hora, entendeu? 7.8, 7.5. Escuta os dois, depois você me fala qual que é melhor.